Hoje a nossa conversa será a respeito da fragrância masculina da Jafra, o JF9. E o perfume, quer dizer, a caixinha, essa daqui. Bem, logo no início do vídeo, compartilhei algumas informações a respeito da marca Jafra e também algumas fragrâncias, porque eu sei que há pessoas que conhecem, outras não. Então, caso você não conheça nenhum perfume, acredito que vale a pena você dar uma conferida, tá? Então, hoje nós vamos conhecer um pouco mais a respeito desse perfume lançado em 2012. Ele é um aromático fougère. Então, o que nós vamos encontrar nesse perfume, né? Nós vamos ter acesso justamente a uma fragrância bem cítrica, bem herbal e, o melhor de tudo, uma fragrância bem versátil, perfeita para o verão, aqueles dias quentes. Essa fragrância ela também vai trazer à tona a lembrança de um clássico que eu tenho certeza você conhece, talvez até tenha na coleção, mas logo mais eu compartilho contigo, tá bom? Pois bem, esse perfume ele vai apresentar uma fragrância bem cítrica, como eu falei no início, bem herbal, mas ao mesmo tempo ele te fará recordar de perfumes clássicos da década de 80, 90, sabe? Ele tem esse quezinho, ele tem esse pezinho dos clássicos. A fixação na minha pele foi até umas 8 horas. Então, assim, durante o dia eu percebi que ele, assim, não desapareceu, não sumiu. Ele ficou até umas 7, quase 8 horas. E à noite se prolongou um pouco mais. Mas, assim, em termos gerais, até umas 8 horas você realmente percebe que o perfume ele não te abandona, não te larga. E o melhor de tudo, você não precisa exagerar nas borrifadas. Você não precisa intensificar. O menos é mais nesse perfume. Em relação à projeção, ela é moderada e uso. Eu vejo que é um perfume bem versátil, perfeito para te acompanhar no dia a dia. Saída: bergamota, limão verdadeiro ou siciliano e laranja. Notas de coração: jasmim, alecrim, flor de laranjeira, notas especiadas, absinto e salve. E as notas de base: notas amadeiradas, patchouli, incenso, âmbar, almíscar, musgo e fava tonka. O perfume na pele, você percebe logo imediato a presença da bergamota e do limão siciliano. Ou seja, é uma saída bem cítrica, bem ardente. Não tem nem como fugir. Eu acredito que são duas notas bem perceptíveis. A laranja eu não percebo tanto, mas a bergamota e o limão é nítido. Com o passar do tempo, você sente que esse toque mais cítrico, mais, digamos, picante, ele não cede. Ele vai agora se juntar com as notas de coração, que é, digamos assim, a essência, a personalidade do perfume. Então nós temos aí as notas especiadas, que na minha opinião são bem intensas, bem percebidas também. Tem alecrim, absinto, salve. Então assim, são notas que na minha opinião elas se destacam nessa fragrância. A flor laranjeira, que geralmente é uma nota mais suave, mais delicada, eu não consigo perceber tanto. Mas as anteriores que eu citei para você, sim. Notas de base, que elas vêm para intensificar a fragrância e potencializar também a fixação. Então, nós temos as notas amadeiradas, nós temos patchouli, incenso, âmbar, ou seja, nós temos resinas que dão esse toque mais de doce. Só que esse doce, na minha opinião, ele é um pouco, digamos, fechado, você não sente tanto, sabe? O que realmente você percebe é esse lado cítrico da bergamota com o limão siciliano, a junção das especiarias, só que mais picante, e por fim as notas amadeiradas, que são bem percebidas, patchouli que também ressalta essa presença, incenso que deixa o perfume sério, mais encorpado, mais, digamos assim, mais robusto. Então, ele é um perfume bem diferente, ele é um perfume intenso. São a design. Nós temos uma caixa muito bonita, em duas tonalidades de cores, o verde e esse prateado. Jafra é um perfume de 100 ml, tá? E aqui algumas informações a respeito da fragrância. Então, tá aqui. Muito bonito, nesse tom de verde. É JF9 em alto relevo, Jafra, tá? E aqui o borrifador prateado. No início, eu disse que o perfume ele lembrava, né, um que eu acredito que você conhece. Pois bem, é que você está visualizando o Polo Ralph, né? Ou Polo Green, como também é conhecido, chamado.
A diferença do Polo Green e esse aqui é porque o Polo Green ele é mais fechado, né? Ele é um perfume mais intenso, mais herbal. Ele é um perfume realmente assim, que na minha opinião, certo? Na minha visão, ele é um perfume mais para dias a menos. Ele não é tão versátil assim, até porque o perfume ele é realmente marcante. É uma fragrância espetacular, na verdade. Eu particularmente gosto muito. Esse aqui, ele vai ter essa percepção herbal também, certo? Aromática. Só que esse, assim, ele é um pouco mais aberto. Mas assim, uma coisa eu devo ressaltar: ambas fragrâncias merecem que você tenha cuidado do número de borrifado. Você não deve exagerar, você não deve citar o dedo no borrifador, porque o perfume vai te incomodar um pouco. Então, essa é a minha dica, tá? Pois bem, o JF9 é um perfume que recomendo, vale a pena você conhecer sem dúvida nenhuma. Porém, eu não recomendo você comprar as escuras da Onblay. Antes, sinta o perfume na pele, acompanhe a evolução da fragrância e aí assim você decidirá se vale a pena adquirir ou não, tá? No box de informações, eu deixarei o link do canal do João, que é o canal Cheiro Bom 2.0, que ele vende os produtos da Jafra, da Eldorado, e foi ele até que mandou algumas fragrâncias da marca para mim. Espero que você tenha gostado da resenha. Deixe aí nos comentários se você conhece esse perfume ou não, ou outro da marca. Tá bom? Um abraço super carinhoso para você. Até o próximo vídeo. Tchauzinho.